Ó, como fazer o cachorrinho dormir? Como fazer? Tem uma cama, tem outra cama, tem um cachorrinho. A gente faz carinho no cachorrinho, fala boa noite, cachorrinho. Já tá na hora de descansar, cachorrinho. Você já brincou muito hoje. Você já mordeu muitas pessoas hoje, cachorrinho. Vamos dormir. Dorme, cachorrinho. Dorme, cachorrinho. Dorme, cachorrinho. Deita, cachorrinho. Nana, cachorrinho. Já barata. Deita, sai barata. Deita, cachorrinho. Mimi, cachorrinho. Dorme, cachorrinho. Cachorrinho fofinho da mamãezinha. Dorme, cachorrinho.